Gente, aqui é assim o tempo todo. Galera sempre sorrindo, meninos sempre alegres. E é sempre festa, apesar de todos os sofrimentos que eles carregam na sua história. A gente está aqui sempre vendo essa alegria. E é bom poder compartilhar isso com vocês. Isso aqui é o nosso orfanato, o orfanato da Weighted Nations, aqui em Ekiti, Nigéria. Thank you.